Bruschettita, root dog. E bruschettita, chucrute. Portãozinho, né? Coloquei para as cachorrinhas não passarem para cá. A Britney tomando sol ali do outro lado para ela não cair no buraco, né? As outras três doguinhas estão lá dentro com o Pierre cochilando, porque o Pierre não acordou ainda. As duas aqui, ó, fazendo companhia pro papai. Ó, o Pierre tá dormindo. Eu sei que vou te amar, por toda a minha vida eu vou te amar. Eu posso lhe dizer do amor que tive, que não seja imortal, posto que a chama, mas que seja infinito, enquanto dure. Aqui temos dois tipos de brusquetas. Brusquetita root dog e brusquetita chucrute com repolho, que são os ingredientes que temos em casa. Vamos experimentar? Brusquetita root dog e brusquetita chucrute da Perifa. Eu super recomendo. Estou lavando a roupa aqui entre escombros. De tudo, meu amor, seria atento antes. E com tal zelo, e sempre, e tanto, que mesmo em face do maior encanto, dele se encante mais meu pensamento. Quero vivê-lo em cada vão momento. Em seu louvor, hei de espalhar meu canto, e rir meu riso, e derramar meu pranto, ao seu pesar ou seu contentamento. E assim, quando mais tarde me procure, quem sabe a morte, a angústia de quem vive, quem sabe a solidão, fim de quem ama, eu possa lhe dizer do amor que tive, que não seja imortal, posto que a chama, mas que seja infinito, enquanto dure.